Bom, pessoal, vou dar uma dica aqui, né? É sobre você aciona o Maneco, né? Ou o Bigodinho, né? Ou o Freio da Carreta, não sei. Cada um conhece o Bigodinho, outro conhece o Freio da Carreta, outro conhece o Maneco, outro conhece o Freio de Serviço, o Freio de Carreta, cada um deu um nome. Você quando aciona, né? Puxa o Maneco, né? Para frear somente a carreta, você está acionando, mas não está freando. Vou dar uma dica aqui, o que você pode fazer de teste para examinar se é a distribuidora, se é a carreta, ou se é o sistema pneumático que está indo para o Maneco, certo? É manete, se não me engano o nome. Então aqui, pessoal, logo de início eu peço a todos que se inscrevam no canal, ative o sino aí para receber todos os vídeos sobre motor, caixa, diferencial, válvula, sistema de freio pneumático, né, embuchamento, roda, o que aparece aqui a gente lança no canal, ok? E tem um link aí de duas pessoas, de dois canais que trabalham com válvulas, sistema de freio, como envenenar freio, essas coisas. O link de dois canais. Eu peço que vocês dêem essa força lá, entra nos links e se inscreve no canal deles para dar uma força, legal? E vocês vão receber conteúdo bom, né? Então é isso aí, vamos pro vídeo. Aqui é uma válvula distribuidora. Lembrando que eu estou falando aqui é para qualquer caminhão, qualquer cavalinho, certo? Qualquer cavalinho. Todos os cavalinhos têm uma válvula distribuidora para poder fazer o serviço da carreta, ok? Aqui, 41, 42. Vamos agora para o 43. Todas as válvulas distribuidoras têm o número 43. Eu vou falar de dois sistemas aqui de freio, dois sistemas. Tem um sistema do Volvo FH desse jeito, não sei se o Scania é. O do Volvo FH, ele é desse jeito que funciona. No caso aqui, você disse, não, mas eu estou acionando, puxando o Bigodinho, né, como alguns conhecem, e não está freando a carreta. Vamos fazer um mais simples. Logo de início, você tira a mão de amigo do freio de serviço. A mão de amigo desengatou do freio de serviço, bota uma chave de fenda dentro da mangueira e manda alguém puxar o Bigodinho, né? O Maneco que freia a carreta. Aí o cara vai puxar e você vai botar a chave de fenda para dentro, empurrando uma válvulazinha que tem dentro da mangueira do engate rápido, para ver se sai ar. Se não sair o ar, aí vai vir agora para a válvula distribuidora. Lembrando que tem caminhões que só começa a funcionar o manequinho, né? Do freio de serviço da carreta, só começa a funcionar quando você solta o estacionamento do cavalinho. Tem uns que trabalham assim, viu? O FH trabalha desse jeito. Então você faz logo esses dois testes. Escora o caminhão e solta o estacionamento do cavalinho. Depois você vai começar a trabalhar no freio de reboque, no manequinho do freio de reboque, para ver, né, se tá funcionando normal. Aí desengata a mão de amigo, bota a chave de fenda dentro, para ver se tá vindo, se tá chegando o ar ou não. Se tiver chegando o ar, então a bronca tá na carreta. Vocês têm que examinar se a mangueira está dobrada, furada, quebrada, em algum canto, né? A mangueira que tá indo do freio de serviço até na válvula relé da carreta. Tem que examinar também o ar contínuo, a alimentação de ar. Se tá chegando o ar lá no balão da carreta. Tudo se influi. Ok? Aí lá você vai pisar no freio também, vai ver se tem algum vazamento na carreta. Que às vezes não tem freio porque tem muito vazamento de ar na carreta. Pronto. Descobriu que a bronca está na carreta, você vai fazer esses testes na carreta. Mas digamos que você fez o teste na mão de amigo e viu que não está chegando ar, não está nada, nada, né? Então você vai vir logo para aqui, ó, o número 43. Você vai tirar essa mangueira. Nessa mangueira, sem você mexer em nada. Lá na cabine, sem mexer nada. É como eu disse, tem caminhão que já chega ar. Quando você tira a mangueira, claro, o balão tem que estar cheio, né? O balão tem que estar cheio. Tem caminhão que quando você tira a mangueira, já chega ar nessa mangueira aqui. Se você for, né, tirar ela e não chegou ar, então você faz mais um teste. Solta o estacionamento do cavalinho. Quando você soltar o estacionamento do cavalinho, tem que chegar ar nessa mangueira. Entendeu? É duas formas. Duas formas de chegar nessa mangueira. Tem que ter ela nessa mangueira. Tirou ela. O maneco travado, né? O maneco do cavalinho travado. Quando tirar ela, tem que chegar ar. Se não chegou o ar,
você vai e solta o estacionamento do cavalo. Aí tem que chegar ar. Se não chegou ar de jeito nenhum, dessas formas que eu falei para você, você vai seguir a mangueira para ver até onde a mangueira está indo. Se está indo para alguma válvula de duas vias. Válvula de duas vias é aquela válvulazinha desse tamanho, que pega três mangueiras. Uma aqui, outra aqui e a outra aqui. Essa é a famosa válvula de duas vias, ou bidirecional para alguns. Ok? Deixa eu ver aqui agora. Aí seguindo ela, se chegar até essa válvula, né? Você vai tirar a mangueira para ver se essa válvula, para ver se a válvula está com problema. Outra coisa, tem que olhar na válvula 4 circuitos ou 6 circuitos. Tem alguns caminhões que é mais complicado, do Scania mesmo, aquelas válvulas mais modernas, né? Muita mangueira aí para tirar, tem que tirar tudinho, muita coisa. Então, você segue a mangueira, é melhor seguir a mangueira, o número 43 aqui, ó. Seguindo ela, eu digo isso porque tem um colega aí do canal, né, que ele fez esse teste. Ele seguiu a mangueira e conseguiu encontrar a mangueira estava torada. Certo? Estava torada a mangueira, então você siga a mangueira para ver até onde está indo. Eu tenho certeza que você vai descobrir qual é o problema. Por quê? Você indo, ou você vai encontrar ela furada, ou torada, ou alguma válvula está empatando ela mandar o ar para cá, ou não está chegando ar contínuo, alimentação de ar, na válvula do freio de reboque. Se não estiver chegando ar na válvula do freio de reboque, né, você já fez todos os testes, você remove, vai remover a válvula do freio de reboque e vai ver se tem ar contínuo, alimentação de ar, na válvula. Né? Na válvula, no número 1 da válvula do freio de reboque. Tem que ter ar contínuo lá, alimentação. Ou se não, pronto. Essa forma de testar aí é pro Scania, porque o Scania é mais complicado a questão da 4 circuito dela, né? Da válvula dela, que é válvula APS, é cheia de mangueira e tem que tirar tudo junto, aquele mesmo de confusões. Então você tem que fazer dessa forma. Já para outros caminhões você pode olhar na válvula 4 circuito, número 23, para ver se está saindo ar. Ok? 23, 24, 25, você tem que olhar isso. Se está saindo ar nessa saída da válvula. Porque essas saídas são responsáveis para mandar o ar para essas válvulas. O maneco, que é o estacionamento do cavalinho. E tem o bigodinho, que é o freio de serviço da carreta. Essa válvula 4 circuitos que manda ar para essas válvulas. Né? Só se tiver torada a mangueira em algum canto. Furada, quebrada. Beleza, pessoal? Então, ó. Então, tchau pra vocês aí, qualquer coisa. Sim, mas digamos que agora aqui o ar está chegando normal, tudo certinho. Eu aciono o bigodinho e ele corta o ar. Só que não tá saindo. Então você vai ver aqui a mangueira aqui, ó, que sai aqui da válvula. Aí você vai seguir a mangueira aqui da mão de amigo para ver se ela tá quebrada em algum canto, né? Dobrada, machucada, alguma coisa que às vezes dê errado, né? Mas tiver tudo ok, tiver tudo certinho. As mangueiras aqui, a ligação de ar, tudo certo aqui. Tem ar aqui, se aqui tiver ar. Tem que ter ar aqui dentro, aqui, pessoal, aqui no número 11 aqui, ó, da válvula distribuidora. Todas as válvulas distribuidoras tem uma entrada de ar do número 11. Ela vem ar do número 23 da válvula 4 circuito. Alimentação de ar que vem alimentando aqui, ó. Tem que estar aqui, alimentação contínua. Se você tirar aqui e não tiver ar, segue a mangueira também para ver para onde está indo. Se tem alguma válvula responsável, que é a válvula 4 circuito, o número 23. Se não tiver saindo ar, então o problema está na válvula. Às vezes ela trava, ela prende, fica fechando. Mas se tiver o ar, tiver tudo certinho, tudo das mangueiras, o ar, a ligação, então a bronca na válvula travando. Deve estar com muita sujeira, com bronca dentro dela. Beleza? Então tchau.